Poucos dias atrás anunciamos em Brasília a viabilização de um recurso que já estava destinado para Contagem, mas estava parado na burocracia dos órgãos federais, do pagamento da reforma do Banco de Alimentos lá no nosso querido bairro do Água Branca, e que terá também uma nova cozinha pública por doação de uma entidade, de uma empresa privada, que vem contribuir também para a melhor nutrição da nossa população. Hoje, ao experimentar aqui esse caldo de mandioca que será servido pela primeira oportunidade de jantar, eu quero lembrar que isso é resultado de um esforço total, conjunto da equipe da Prefeitura. Resultado de um esforço para ver essa cidade ser de verdade transformada, de um momento difícil que o município passou, mas que estamos agora com grandes esperanças, não apenas de superar a pandemia graças à vacinação ampla e gratuita pelo SUS, mas também graças a um novo tempo que se inaugurou em Contagem desde janeiro deste ano. E é isso que queremos contribuir, é esse trabalho que queremos somar, e vamos somar os nossos esforços como representante desse bairro, que ocasionalmente, doutora Viviane, leva as iniciais do meu querido pai. Então, gosto e pretendo e respeito nesse povo deixar a eterna confusão de ele ser se confundir com a história do meu querido pai, Guilherme Cardoso, e eu, como júnior nessa história, iniciando sim, aprendiz, e aprendendo todos os dias com vocês, quero ver o nosso trabalho cada vez maior a favor do povo de Contagem. Como faremos lá no bairro de Petrolândia, com o anúncio dos recursos para a nova UPA, através de emenda parlamentar de nossa autoria, que destinaremos ao município. Assim como esse ano, já devemos pagar também diversos recursos, na ordem de quase R$1 milhão, para atendimento à saúde, à média e alta complexidade do nosso município. Recursos esses fundamentais nesse momento para o combate à pandemia, para o tratamento dos pacientes acometidos pela Covid-19. Mas não paramos só na saúde. Na semana passada, entregamos também aqui para a Nova Contagem, para a Casa de Apoio, aqui ao lado, um novo ônibus da assistência social, exclusivamente para atendimento das famílias que têm as necessidades mais carentes nesse momento. Esse trabalho que vai na ponta, que vai na necessidade da pessoa mais simples, mas que pode atender todos, é o nosso compromisso com a Contagem. Por isso, parabenizo você, doutora Viviane, com toda a sua equipe, e que possamos continuar integrando e desenvolvendo o nosso município em prol do nosso povo. Parabéns e muito obrigado.